Praça muito boa, acho que foram já acho que 20 dias de trabalho muito bem trabalhado. Intensidade boa, rapaziada tá se virando bem com o professor quer. Ele também sabe passar todas as formas pra gente trabalhar bem. E tá sendo muito bem trabalhado, né? 20 dias bem trabalhado, intenso. E eu creio que no domingo a gente vai chegar muito bem preparado nesse jogo contra Santa Cruz. Essa semana é uma semana importante, né? Acredito que a ansiedade está muito grande, já que domingo já tem essa primeira partida. E eu queria que você falasse se o Flávio já está citando, né, detalhes, detalhando essa equipe do Santa Cruz para vocês. A ansiedade acho que faz parte, né? Eu acho que a gente estava ansioso até para o primeiro treino do ano. Mas o primeiro jogo do ano é que é mais ansioso ainda. Mas a gente vem trabalhando muito bem, o professor vem demonstrando muito trabalho para a gente trabalhar. E a rapaziada está assimilando muito bem, a ansiedade é grande, mas no domingo com certeza vamos fazer um grande jogo e vamos sair com resultado positivo, que é a vitória. Último, é um Altos com caras novas como a tua, né? Eu queria que você me falasse um pouquinho de você. Você começou no futebol potiguar, como é que foi esse teu caminho até chegar aqui ao Jacaré? Ah, eu comecei lá no Rio Grande do Norte, né? Eu sou de lá, natural de lá. Comecei na base do Mossoró, que é um time lá da cidade local. E aos poucos fui desenvolvendo, né? Comecei na base, depois fui profissional, joguei Potiguar de Mossoró. Até chegar aqui eu tava no Retrô, e antes do Retrô, Globo, Retrô, eu vim parar aqui no Altos. E nosso time é um time muito jovem, né? Mas um time jovem que tem muita experiência. Vamos assimilar bem aquilo que você tá passando pra gente, pra com certeza no domingo a gente sair com esse resultado positivo, que é a vitória. Só pensa na vitória. Você é um cara que curte muita música, né? Queria que você me falasse quanto isso também é importante, quanto que te ajuda ali dentro de campo, a sintonizar também no que o Flávio pede pro jogo. Ah, eu acho que a música, cara, a música na vida da gente é muito importante, né? Porque eu ouço música diariamente, pra vir treinar, pra ir pros jogos, e eu acho que a música pra gente é importante na vida, em todos os sentidos é importante pra gente. O que não pode faltar assim na tua playlist? Na minha playlist eu acho que tem três músicas que não pode faltar, é Carta Aberta, que é a música do MC Cabelinho. Tem também Aquieta Minha Alma, que é uma música evangélica, que eu ouço muito quando estou naqueles momentos mais de dificuldade, né? Ajuda a me acalmar. E também tem Prefiro Você, que é uma música que vai lembrar muito a minha namorada, né? Que eu penso bastante nela, né? Que ela é uma pessoa que está sempre presente na minha vida. E é isso, é uma música muito importante, que está sempre presente na vida da gente. Depois desse último amistoso que vocês fizeram contra a equipe do Tiradentes, né, que aí, segundo até alguns colegas de vocês, foram uns amistosos que uma equipe que deu bastante trabalho, deu bastante dificuldade para vocês. Qual foi o pedido do professor Flávio, tanto antes como depois desse amistoso, que foi uma espécie de último teste ali, falando de ritmo de jogo, pensando nessa partida contra o Santa? Apesar de ter sido contra uma equipe sub-20, mas foi uma partida que deu pra gente tirar um parâmetro muito bom da equipe da gente, entendeu? Deu para conhecer o campo também, que a gente vamos jogar, que infelizmente não está nas boas qualidades, mas vamos ter que se adaptar a ele. Mas foi uma partida que deu para pegar um parâmetro bom, gente, e com certeza a gente vai chegar muito bem preparado para esse jogo de domingo. Putz, tu acha que mais treinos no estádio Albertão ou no estádio Lindolfo Monteiro fez um pouco de falta nesse processo de preparação? Acredito que sim, bastante, porque acho que até uma semana antes do jogo a gente não sabia onde ia jogar. Teria dúvida, seria aqui ou seria lá. Acho que fez um pouco de falta sim, mas a gente tem ainda aí 4 ou 3 dias da semana para trabalhar. Acho que esses 3 dias lá a gente consegue trabalhar bem lá e a dificuldade do campo vai existir para a gente e para eles. Mas vamos se adaptar a isso e vamos fazer um bom jogo.